gênios da pintura. Hello. Olá, sou Alfred Heineken. Meu negócio é cerveja, mas a arte é o meu hobby. Tenho a sorte de compartilhar esta afeição com um grande especialista, meu amigo Pierre Jensen, que lhes revelará os segredos da pintura nesta série. Espero que gostem. O que pintava um grande pintor? Uns ovos numa panela. Duas mãos segurando um copo com água. Um grande cântaro que goteja. Um bordado de prata na roupa do rei. O rosto pensativo de um secretário distinguido que quase não pode manejar esse livro. Porque, observem, é um anão. Diego de Velázquez tinha olhos de águia e os projetava fixamente quando tinha pressa num tema, até convertê-lo em obra-prima. Nada mais. Velázquez nasceu em 1599, em Sevilha, a cidade mais importante da Espanha naquela época. Pertencia a uma família distinta, embora sem riquezas. Toda a sua vida teve a ambição de obter um título de nobreza. Como se as águias necessitassem esse tipo de títulos. Já em suas primeiras obras, revelou sua poderosa percepção da realidade. Parece congelada numa atmosfera de intensa luz, como se a vida estivesse envolta numa capa de âmbar. Objetividade e admirável execução serão notas inseparáveis de sua arte. Uma cena de uma rua com o aguadeiro de Sevilha. O cântaro está a ponto de sair da tela. Que solene é o gesto do aguadeiro. Tem a gravidade de um sacerdote repartindo a água como se de um sacramento se tratasse. Os bêbados, rudes camponeses e grosseiros soldados adorando ao deus do vinho. Ele é um deus vivente, frio, poderoso e insensível. Realismo e humanização do clássico mito pagão. Isto é só uma amostra do que Velázquez podia conseguir. Está claro que o fascinava a realidade. Mas não se limitou a ela. Tinha outros objetivos a alcançar. E se pôs a explorar com audácia todas as possibilidades da pintura. Numa de suas últimas obras, conseguiu plasmar com uma espantosa unidade a vida real cotidiana com a fantasia. É o famoso quadro de Las Hilanderas. Estamos numa oficina de carpintaria. Uma mulher faz girar a roca. Os raios da roca se diluem pelo movimento. No centro, outra mulher recolhe a lã para cardá-la. Há um gato dormindo. À direita, outra faz o novelo. Esta figura transborda em sua postura vida e força sob a intensa luz da pintura. Mas observem a luz de fundo. Parece um espelismo.
Umas mulheres estão diante de um tapete no qual se narra o mito de Aracne, a jovem donzela que se atreveu a desafiar a Ateneia na arte da tapeçaria. Ao ver-se vencida, Ateneia rasgou sua obra. Aracne se suicida e Ateneia, compassiva, converteu-a em aranha. Aqui deixamos o mundo humilde do trabalho diário e adentramos na corte. Um círculo mágico de elegância e autoridade. We are at the court. Velázquez, aos 23 anos, vai a Madrid com a ambição de entrar na corte. Pinta o retrato de Góngora e é apresentado ao primeiro-ministro, o conde Duque de Olivares, quem o introduziria no ano seguinte ao palácio. Conseguiu o sucesso com o retrato de Felipe IV. A partir desse momento, a carreira de Velázquez será uma ascensão constante. Brilha como artista, obtém cargos palacianos e é amigo do rei. Mais tarde, o pintor chegaria a ser apositador do palácio. Alto cargo que o abrumaria com o peso das múltiplas tarefas burocráticas. Perdeu sua liberdade. Já não sairia nunca do palácio, exceto das duas viagens à Itália. No palácio, viria a morrer. No entanto, nesta jaula dourada, Velázquez encontrou a liberdade para realizar a arte com a serenidade e calma que sonhava. Era pago para que imortalizasse o rei em suas pinturas, e Velázquez o imortalizou na trêmula luz de umas pinceladas audazes. Improvisou no campo um estúdio. E o pintor teve a oportunidade de transformar o rei numa obra de arte famosa, pelo prodígio de sua cor e suas cintilações prateadas. Felipe IV era um monarca de grande melancolia, de cara triste. Era um rei cansado que tinha visto afundar em pedaços o seu reino. Velázquez não adulou nunca, e o rei, por fim, confessou que não gostaria de submeter-se mais ao olhar impassível de seu pintor. Na Itália, Velázquez fez um retrato do Papa Inocêncio X. Este Papa era um governante astuto e perspicaz, tudo menos inocente. Velázquez não se atemorizou e não aludiu em seu retrato nem a dureza do gesto, nem a viva perspicácia de seus olhos. Atrás da figura de sua santidade aparece o homem. Às vezes, a realeza se faz símbolo do Estado. O futuro cavaleiro Velázquez não rompe as regras. Mas nada pode detê-lo na hora de transformar esta pintura numa maravilha em si mesma. Uma maravilha de cor e traços desenvoltos. Não violaremos a intimidade pessoal da rainha, mas admiraremos as pinceladas rápidas em sua peruca e descobriremos que seu lenço é, sozinho, uma complexa paisagem de pintura. A princesa Margarida adota uma pose grave e estirada, como sua mãe. Tem somente 2 anos e já está prometida ao seu futuro marido. Vive submetida ao mais duro treinamento para o papel de rainha que lhe reserva o futuro. Velázquez é um pintor cheio de gentileza. Pinta a princesa como uma flor preciosa, com uma leve música desprovida de cor no fundo. Permite-lhe ter algumas flores reais. Caiu-lhe uma sobre a mesa. Uma ligeira infração do protocolo.
God. Em certo sentido, Velázquez é um homem invisível. In a way, Velázquez. Quase não conhecemos nada de sua vida privada. Sabemos que na Itália teve um devaneio amoroso. Sabemos que o rei, seu patrão, o qualificava de grave, autoritário e harmonioso, e o considerava um amigo. Sabemos de seus desejos por ter um título de nobreza. Mas isso é tudo. Quando nos deparamos com este homem misterioso cara a cara, também não descobrimos o mistério. Valeu-se da princesa Margarida para fazer seu autorretrato. Velázquez teve este gesto extraordinário em sua última pintura. Velázquez, the ultimate painter, performed this extraordinary feat in his ultimate painting. Pintura que se conserva no Museu do Prado, em Madrid. Quando o espectador se aproxima ao quadro de As Meninas, tem a sensação de estar violando sua intimidade nos aposentos da princesa Margarida no Alcázar. De repente, todos se olham. Eres um intruso que surpreendeu a princesa rodeada por seu séquito. A princesa é o centro da atenção, porque nela se projeta a luz. Este quadro, de tamanho natural, é um prodígio do realismo. Mas é uma pintura surgida da fantasia de um homem que ali está, em pé, pintando. Um autêntico mago. Utilizamos a câmera para observar que toda esta realidade é tão somente pintura aplicada sobre a tela a pinceladas cintilantes, quase como um esboço, sendo o esboço em óleo mais impressionante da história da pintura. Velázquez introduziu-se na tela em pessoa. Pôde permitir-se essa intromissão por ser o pintor da corte. Simplesmente estava cumprindo com o seu dever. Tinha autorização para estar no aposento, dado que o tema de sua pintura, a princesa, ali estava. E vejam, também o rei e a rainha, seus pais. Aparece sua imagem num espelho. Eles deveriam estar no lugar em que está o espectador, diante da tela, justamente aqui. É maravilhosa a concepção de Velázquez, tão clara em sua intrincada sutileza. Pena que não possamos dar uma olhada na tela da esquerda, na qual está pintando Velázquez. Quem estará nele? Suas majestades? A princesa? Um enigma que nunca será resolvido. Vemos a Velázquez com a cruz vermelha de cavaleiro no peito. Mais tarde colocou esta cruz no quadro, quando alcançou o título de Cavaleiro da Ordem de Santiago. Morreu 4 anos depois, aos 61. O rei chorou. Observem de novo. Quem é este ser estranho? É velho? É jovem? É um anão da corte. Um mais. Como a alemã, numa coleção humana de brinquedos com os quais a princesa Margarida se divertia, ou dos quais ria. Riria deles? Não pensem que existe gozação alguma nestes retratos de bufões e anões que Velázquez pintou. Não há gozação em El Primo, como se chama este homenzinho débil que tinha o cargo de secretário-geral.
stunted man was called. Yes, he had the rank. Mas também não observamos gozações neste outro, que não tinha nenhum cargo importante. Velázquez não os fere jamais, embora se chamem a chusma do palácio. Nunca lhes faz perder sua dignidade de homens. Muitos outros pintores cortesãos haviam pintado bufões e anões antes de Velázquez. Mas é o único que lhes dedica o melhor de sua arte e de sua atenção pessoal. Este rosto é inesquecível. Nos está sussurrando ao ouvido que, se não fosse pela graça de Deus, também podíamos ser assim. Uma vez mais, não o sabemos. Talvez se esteja utilizando deles como modelos para aperfeiçoar sua arte, já que são pessoas que não podem protestar. Isto chegou a sugerir-se, mas eu não acredito, dado o estilo de seus retratos. Que modo de sentar-se tão natural e relaxado. Que amável solidão. Com o seu sorriso insondável e o seu rosto banhado por uma luz suave, que este bufão não veria porque é possível que fosse cego. Gênios da pintura. Hello. Olá, sou Alfred Heineken. Meu negócio é a cerveja, mas a arte é o meu hobby. Tenho a sorte de compartilhar esta afeição com um grande especialista, meu amigo Pierre Janssen, que lhes revelará os segredos da pintura nesta série. Espero que gostem. Vamos falar de um pintor único, com uma pintura única. É impossível falar desse pintor sem fazer menção a essa pintura única. Aqui está a expressão da própria vida. A Ronda da Noite, a Companhia de Mosqueteiros do recinto segundo da cidade de Amsterdã, se põe em marcha após seus chefes. Um assunto trivial. Mas que movimento há no quadro em todas as direções? Para diante, para acima, à esquerda, à direita. É excitante o jogo de luzes. O resplendor dourado do capitão e da moça. Quem seria essa moça? Uma cantineira com roupas de festa?
ou um símbolo de vitória. A symbol of victory. So much to see. Rembrandt, filho de um molineiro holandês, é o mestre do encantamento. Descobre-nos um mundo infinito para ver e para imaginar. Poderia dedicar todo o programa a este quadro, mas quero contar-lhes mais coisas de Rembrandt e mostrar-lhes mais pinturas. É um mundo inesgotável para ver e imaginar. Perhaps Rembrandt. Talvez este seja um autorretrato de Rembrandt com sua mulher, Saskia. Perhaps they are showing off. Talvez esteja alardeando que chegaram, que já são ricos. O brilhante jovem da pintura havia conseguido o êxito. Comprou uma casa grande aqui, em Amsterdã. A casa mudou muito desde então. Foi ampliada. Uma coisa que sabemos com segurança: Rembrandt vivia acima de suas possibilidades. Seus gastos ultrapassavam seu já muito alto nível econômico. Declararam-no insolvente e teve que vender todas as suas possessões, seus móveis, sua ambiciosa coleção de obras de arte e curiosidades, e até a sua própria casa. Rembrandt compartilhou os últimos anos da sua vida com Hendrik, uma mulher com a qual não se casou, e com seu filho Titus. Os dois se encarregaram da economia do pintor após sua falência. Este exuberante retrato reflete algum sentimento de culpa? Estará insinuando que o luxo passa em breve, como todas as coisas deste mundo? É apenas uma suposição. Rembrandt era um showman. Gostava do disfarce. Ele mesmo se disfarçou com o orgulho de um jovem cortesão dominador do mundo. E disfarçou Saskia de deusa Flora, uma pintura belíssima, com um detalhe tonto dessa pintura sobre sua cabeça. Vamos então explicar o verdadeiro sentido desta vida difícil. Rembrandt afastou-se do brilhante e fácil virtuosismo de sua técnica e mergulhou nas imensas qualidades em que estava dotado. 20 years later. Este é um retrato de Hendrik, 20 anos depois. Também está disfarçada de deusa Flora, mas com diferente delicadeza em sua elegância e naturalidade. Aqui está outro autorretrato, mas fazendo-se de apóstolo Paulo. Sereno, digno, um homem irrepreensível. Tinha 55 anos. Este é o triunfo particular de Rembrandt, que não parou nos êxitos fáceis de seu virtuosismo juvenil. A seus 25 anos, pintou esta cena bíblica. Nela, o ancião Simeão levanta o menino Jesus em suas mãos e diz: meus olhos olham por tua saúde. É uma composição em que resolve habilmente a complexidade dos elementos. Gente apinhada ao seu redor, o templo imponente de Jerusalém, a luz que se projeta sobre Simeão e o menino. Muitos anos depois, o último de sua vida, em 1669, Rembrandt volta a pintar o mesmo tema. Esqueçam-se da mulher, que é um acréscimo posterior. Observem como se concentra Rembrandt no essencial, em Simeão e no menino. A luz já não é artificial. Brota da própria pintura.
Rembrandt nasceu em Leiden, numa casa com quatro lareiras. Um sinal de que o seu pai, o molineiro, gozava de certa prosperidade, o que lhe permitiu enviá-lo a estudar na universidade. Mas a mente de Rembrandt estava voltada ao desenho e à pintura, das quais, muito em breve, aprendeu todos os truques. Sim, falei truques. Esta pintura foi realizada quando tinha 20 anos. Ninguém sabe do que se trata. Apenas tentam averiguá-lo os historiadores da arte. Observem. É uma marionete rígida, sem vida. Rembrandt se debatia nos rumos que devia seguir. Se afanava por procurar em sua mente o sentido da arte. Esta inquietude se reflete no jovem pintor em seu estudo, uma obra feita quando apenas tinha 23 anos. Não demorou muito em realizá-la. Abordava os temas com brio e audácia, com um grande sentido dramático. Este tema foi tirado da Bíblia, o festim do rei Baltazar. Assustado e fora de si pelas palavras estranhas escritas por uns dedos misteriosos sobre a parede. Deve-se permitir ao jovem mestre espraiar-se no desenho dos rostos e da expressividade do movimento. Deve-se permitir ao gênio que envie um anjo com uma língua de fogo para abrir o túmulo de Cristo, enquanto os guardas caem atordoados na escuridão. Rembrandt escreveu ao príncipe de Orange: esta pintura não vale menos de 1000 florins. Nenhum menos. Criticou-se de Rembrandt sua desonestidade, sua arrogância, seu caráter arisco, sua mordacidade e sua avareza. Mas Rembrandt era assim. Perguntarão desconcertados. É possível que tivesse esses defeitos, mas sua arte não os tem. Viveu numa época dura, cruel, de terrível competência pelo grande número de pintores. Para triunfar, podia ter escolhido o caminho fácil, superficial e brilhante. Mas não tomou esse caminho. Contemplemos o quadro de O Predicador e Sua Mulher. Poderia ter resultado um tema tedioso, mas não em mãos de Rembrandt. Que riqueza e significação tem o homem com a Sagrada Escritura, a luz da revelação, explicando seu significado, desentranhando seu sentido íntimo. A mulher ouvindo sua voz extasiada, uma voz que parece proceder da sua mão, uma voz saindo do gesto de uma mão. Ou o quadro de O Burgomestre, com essa pomposidade e poesia que apenas Rembrandt pôde criar, com umas pinceladas rápidas, com o vermelho suntuoso e essa luz branda e suave que brilha sobre a sombra. Ou de seu próprio filho dormindo, atrás da mesa, esquecendo seus deveres. São cenas cotidianas, mas Rembrandt sabe captar o momento fugitivo, imprimindo-lhe um sentido que ultrapassa a própria pintura. Às vezes, nos sentimos esmagados pela riqueza e o esplendor em que Rembrandt reveste seus temas. De seus últimos anos, data esta pintura de uma família. Uma obra magnífica, dos largos traços, de grande intensidade nos pontos e manchas.
uma atmosfera de luz derretida. As flores do cesto como joias. Um quadro encomendado por uma família desconhecida, a que converteu quase numa sagrada família. Só um pintor, na maturidade de seu estilo, alcança essa maneira de fazer e esse acabamento que nenhum outro pôde alcançar. Às vezes, desconcerta-nos a clareza e o mistério que a envolve. Ninguém necessita que lhe expliquem que A Noiva Judia é um tema de amor. Mas quem é esse homem e essa mulher ataviados com ostentações tão magníficas e inusuais? São personagens bíblicos? São artistas? Simplesmente não sabemos. Apenas podemos extasiar-nos perante a técnica do velho mestre. Como aplica a pintura a pinceladas rápidas e intensas ondulações? O vermelho e o ouro brilham como se o sol estivesse dentro da pintura. O quadro aparece como algo único, absolutamente singular. E o mistério cresce, porque Rembrandt é apenas um homem. Há momentos em que nos revela seu segredo. Um de seus muitos desenhos rápidos e fascinantes é o regresso do filho pródigo. Seu pai, ancião, abraça-o à entrada da casa. Poderia pensar-se que Rembrandt não desenhava a cena real, tirava-a de sua memória. Há no desenho algo mais que um tema central, e isto converte-o em único. Observem, à esquerda há um rapaz de trás da parede na casa. Estava em casa, perguntando-se em silêncio, que ocorre ali? O que é que está passando? Através dele sentimos a cena. É como nós, uma testemunha privilegiada. Em 4 de outubro de 1669, morria o pintor Rembrandt van Rijt. Levando-se em conta a vida média do século XVII, viveu bastante, 63 anos. Seu enterro na Igreja do Oeste, perto de sua casa, não foi um acontecimento, nem sequer local. Não sabemos quem assistiram, nem que palavras se pronunciaram na cerimônia, se é que houve discurso fúnebre. Não conhecemos nem o lugar exato da igreja em que está enterrado. Apenas 200 anos após a sua morte, Rembrandt converteu-se no pintor supremo, num herói, num visionário solitário, quase num santo. Em nossos dias, cometeu-se a triste vingança de atacá-lo por seu caráter. Uma absoluta falta de elegância. Rembrandt era apenas um homem.